Olá! Vamos falar a respeito do barulho para mastigar? Eu tenho uma paciente que o marido dela, em determinada época, se negava a sair com ela para comer, para almoçar, para jantar fora, porque ele achava que era um vexame aquele barulho para mastigar. Eu sou a doutora Silves Gabi, sou cirurgiã dentista especialista em ATM dor facial e atuo há mais de 25 anos na área. Vocês devem ter alguém na família, algum conhecido que faz muito barulho para mastigar. Isso realmente é muito chato. É chato para a pessoa que mastiga, que às vezes ela se recolhe, ela deixa de mastigar em lugares públicos por conta do barulho. É chato para os parentes, que às vezes vocês estão numa festa aí, sentado numa mesa com um grupo de amigos, e aquela pessoa está mastigando e faz barulho. O que acontece afinal? Nós já falamos em alguns vídeos a respeito da ATM, que é essa articulação tão importante à frente do ouvido, que nos permite movimentar a mandíbula. Então nós bocejamos, nós mastigamos, deglutimos, sorrimos, beijamos. É uma articulação muito complexa, como eu já disse aqui para vocês. E essa articulação, para que o movimento dela seja modulado, porque nós temos o osso da mandíbula, vou mostrar novamente aqui o nosso crânio, nós temos o osso temporal, que é esse osso onde está o ouvido, e nós temos a articulação. E para que a articulação ela funcione de uma maneira equilibrada, assim como o motor de um carro que precisa de óleo, precisa de um lubrificante, essa articulação também ela é envolvida por uma cápsula, dentro ela é mergulhada num líquido e em cima da cabeça da mandíbula nós temos um capuchão, um casquetezinho, uma cobertura chamado disco articular, que é uma fibrocartilagem. Para vocês terem uma ideia, é só quando vocês cortam o peito do frango e dobram o osso, tem uma cartilagem esbranquiçada, é uma fibrocartilagem. E aqui na nossa articulação, dividindo o crânio da cabeça da mandíbula, nós temos essa proteção de cartilagem, chamada de disco articular, dos dois lados. E esse disco articular ele é mergulhado num líquido como se fosse o óleo do motor e ele permite essa movimentação suave da articulação, sem trancos, sem deflexões ou escapes da nossa mandíbula de dentro do encaixe dela. E o estalido, o estampido, o clique, ele acontece quando esse disco escapa. Muitas vezes nós abrimos a boca e estala, e esse disco aconteceu o barulho porque esse disco escapou, ou para frente, ou para o lado, ou para trás. E isso é muito prevalente, até em criança. Eu trato de criança com um nível de ruído, de estalido muito grande. E muitas vezes o estalido acontece quando nós fechamos a boca, que é o momento em que o disco escapado retorna ao seu lugar. Então nós podemos ter estalido na abertura, na metade da abertura, no fechamento, na metade do fechamento ou no fechamento total. Mas o que eu gostaria de deixar aqui para você, que tem barulho ao mastigar e que se sente constrangido e até com a autoestima lá embaixo, é que tem tratamento. Eu utilizo de alguns dispositivos que eu mesma desenvolvi, uns dispositivos funcionais que flutuam dentro da boca e que acompanham o movimento mandibular e que acompanham o movimento da articulação e que modula esse movimento, poupando o disco articular de sobrecargas, de esforços. Por exemplo, no bruxismo, quando há uma sobrecarga muito grande da força da mordida, esse disco ele pode fazer microfissuras ou até pequenos furos mesmo, partir, deslocar. Quando a pessoa tem hábitos de roer unha, morder cutícula, hábitos que não são bons para a articulação. Essa sobrecarga de força sobre o disco pode desidratá-lo e ele apresentar microfissuras e por isso que ele acaba deslocando. E nas pessoas muito idosas, como esse líquido que banha a articulação ele vai ficando mais viscoso, muitas vezes o disco articular naturalmente ele vai desidratar
Então é muito comum uma pessoa que tem uma certa idade que usa dentadura, por exemplo, prótese total, ter naturalmente esse tipo de estalido, que também dá para ser tratado independente da idade da pessoa. Então, não sofram por causa disso, não se sintam menores por causa disso. O estalido tem tratamento, é um tratamento conservador, é um tratamento muito tranquilo, vai te livrar desse incômodo, você vai poder sair com a família, você vai poder sair com o seu marido, com os seus amigos, mastigar o que você gosta, o alimento que você sente prazer, que você sente acolhido e viver a sua vida tranquilamente. Porque nós que somos especialistas em ATM, nós estamos acostumados a lidar com esses ruídos. É do dia a dia do consultório. E nós podemos tratar você e nós podemos orientar você através desses vídeos para que você busque o seu cirurgião dentista e se ver livre de tudo isso.